minha mãe costura. Eu cheguei hoje, um dia calorento, pra fazer o quê? Uma blusinha de alcinha com uma manguinha especial diferente pra vocês aqui. Que esse calor merece uma blusinha, que eu não tô aguentando, gente. Uma blusinha bem light pra gente aproveitar esse calor. O que a gente vai precisar? A gente vai precisar da nossa fita métrica pra tirar sempre a medida das costas, que é de um ossinho ao outro aqui. Você vai precisar tirar a medida do seu busto, mas é o busto assim, dependendo do sutiã que você tá, o busto é diferente. Eu gosto de tirar com o mesmo sutiã porque é o que eu vou usar sempre nas minhas modelagens, senão a roupa fica muito larga ou muito apertada. Aí você vem e tira a medida do seu busto, da sua cintura e do seu quadril, porque a blusa, ela desce um pouquinho do osso aqui, então tem que ter a medida do quadril. Vai precisar do decote que você quer dessa blusa, da altura aqui da sua cintura e do comprimento que você vai querer da sua blusa. Uma outra dica, essa parte aqui onde que eu tô pegando, você vai medir ela pra te ajudar pra fazer a manguinha. Então aqui, até aqui, ó, o Fabiano vai mostrar bem aqui, até mais ou menos aqui, é o que você vai medir pra te ajudar a fazer a manguinha, tá? É uma manguinha bem diferente, não vai precisar da manga base, tá? Espero que vocês gostem, tem a modelagem aí, tá? Fiquem com Deus, não se esqueça que agora, 9 horas da manhã, é o sorteio da máquina de costura, tá bom? Espero vocês no Instagram, 9 horas, ao vivo, com o sorteio. Sucesso a todos e até mais! Então, gente, pra fazer essa blusa, a gente vai precisar dessas medidas aqui, olha. Costas, busto, cintura, quadril, altura da cintura, comprimento da blusa e o decote. É claro que decote é coisa muito pessoal, então cada um coloca o decote que quer. Se você quiser um decote mais profundo, beleza. Um decote mais alto, também tranquilo. O que que nós vamos fazer? Vamos fazer a base da blusa e modificar ela praticamente só no decote, tá? Não vai precisar da manga mesmo pra você fazer essa manguinha que aparece nela. Então, pra quem tá mais tempo aqui, já sabe como é que a gente procede a base. Se você já tiver a sua base, você espera um tiquinho que a gente já vai vir com a transformação. Então é aqui, você vai pegar a sua base, você vai pegar as suas costas, dividir por 2, no meu caso é 18, tá? Porque eu tenho as costas grandes, mas normal seria menos que isso. Aí eu marco aqui 18, marco 2 pontos que eu preciso de uma linha reta, tá? Vem aqui, marquei a linha reta. Nessa minha modelagem, eu pego a metade do valor das minhas costas, que é 18, e somo com 5. Da onde que apareceu o 5? É da modelagem, quem inventou, igual eu sempre digo, achou que 5 seria um número de ouro. Aí 18 mais 5, 23, e 23 aqui, ó. Aí eu venho alongo aqui, eu já tenho a linha do busto, tá? Não é a altura do busto, é só a linha do busto. Agora eu vou marcar todas as minhas alturas. Então eu vou marcar onde que é minha cintura, por isso que eu preciso da altura da cintura. No meu caso é 41, mas é claro, gente, que se eu engordar ou emagrecer, essa altura muda, tá? E o comprimento que eu gosto de 60 centímetros. Essa blusa, a original da foto, ela é feita de viscose, tá? Tem tecido de algodão bem levinho. Mas de crepe também dá. Aí, ou de lese, também uma lese fininha, fica bem bonitinho. Aí vem aqui e faço. Já vou fazer frente e costas, tá, gente? Igual. E vou fazer as costas também igual, com o mesmo decote. Porque como o meu não vai ter muita diferença, não vai ter pence, não vai ter nada, é bem simplesona mesmo. Então você pode manter costas e frente igual. É claro, se você quiser cavar mais nas costas, aí você faz esse desenho mais cavado. Então vamos marcar aqui na linha do busto. O meu busto, que é 22, a quarta parte. Isso ele é justo, tá? Depois eu vou aumentar, vou acrescentar folga nessa medida. 18 a cintura. E 24 aqui o quadril. Então, essa parte que eu tô fazendo aqui é da minha base justa. Igual a pessoa vai ter uma base justa que não seja igual a minha, ela vai ter que fazer os acréscimos, tá? Então essa aqui seria minha base, sem decote, sem nada, minha base justa. Como eu gosto da roupa mais larguinha no corpo, o que que eu vou fazer? Eu vou aumentar, e isso depende do tamanho de qualquer pessoa, tanto plus size ou pessoas mais magras, o aumento ele pode ser igual, porque não muda, não vai deixar a pessoa vestir uma roupa apertada. Então eu faço aumento aqui, eu faço aumento de 1 centímetro, que é o suficiente, porque no total aumentam 4. 1,5, que no total aumenta 6, e 2, que no total aumenta 8.
se você for olhar 8 centímetros a mais na medida, é muita coisa. Então vem aqui, tá? Essa outra cor aqui é o que vai ficar. O de vermelho é minha base. Aí depois disso, gente, não esquece, dependendo do tanto que você aumentar, eu aumentei 2. Vocês veem aqui, dá uma leve subidinha. Nem sempre eu faço isso nas minhas blusas não, mas eu gosto de fazer pra não ficar bicuda. Aí depois que eu fiz isso, então aqui eu não preciso mais mexer. Eu vou trabalhar aqui a parte de cima, tá? O que que eu vou fazer? Eu vou descer os 4 centímetros aqui. Pra quê? Pra me ajudar nessa distância. Ele me dá 19, eu marco 9,5, que é a metade. Entro 1,5 aqui. Então só isso aqui eu já tenho a curva. Eu vou fazer sem régua mesmo, tá, gente? Sem necessidade de régua, você vem com a mão mesmo, olha. Eu tenho que passar por aqui e vir aqui. Aqui, se você abrir muito, vai ficar papudo, tá? Então, assim, a curva ela tem que ser um pouco mais fechada. E das costas, a partir daqui, vem aqui. Então, eu tenho costas e frente. Agora, eu venho e marco meu decote. Meu decote que eu quero pra essa blusa, ela é 16. Então, eu marco 16 aqui. Vou marcar aqui o ombro só por causa da alça. Então, eu sei que aqui é 18. Vou dividir por 3 pra me achar o padrão do meu decote, que é 6, tá? Então, vem aqui 6. Só pra quê? Pra eu ter essa linha aqui, pra me ajudar. Vou achar a metade aqui. Então, aqui dá mais ou menos 13. Então, eu acho aqui 6,5, que é o que eu preciso aqui pra me ajudar aqui, tá? Então, vamos lá. Aqui é meu decote que eu quero. E como vai ter uma falsa manguinha, mais ou menos nessa direção aqui, o que que eu vou fazer? Eu venho, dou aquela leve subidinha aqui, ó. Porque se eu quero o decote um pouco mais pra baixo. Se eu quiser reto, só venho reto aqui. Nesse caso, tá aqui nessa linha do meio. Eu venho mais ou menos aqui. E faço isso aqui, ó. É só pra parecer que o decote é um pouquinho mais profundinho aqui, porque eu subi aqui. Mas é só isso. As costas eu faço a mesma coisa, vem aqui, ó, e vem aqui. Se eu não quiser, se eu quiser as costas igual à frente aqui, não tem problema. Você pode usar essa linha da frente como costas e frente, tá? Não tem esse problema. Eu coloco os dois aqui porque a pessoa tem a oportunidade de querer fazer os dois jeitos. Então ela vai ver o que tem duas possibilidades. Como eu vou usar a frente e costas igual, eu vou vir e vou usar só essa aqui. Pra frente e pras costas, tá? Como já tá marcado aqui o meio, por que que eu marco o meio? Porque é onde vai passar a minha alça. Então, eu venho aqui e marco aqui, ó, 2 centímetros, tá? De alça, que vai ter aqui 2. Aí eu marco 2 aqui, ó, só pra vocês entenderem que a alça vai vir aqui, ó. Essa é a minha alça. Então, essa distância, tanto frente e costas, é igual, 10 centímetros. Então, a minha alça, ela vai ter 20 centímetros pronta. A alça pronta tem que ter 20. Mas como é que eu vou cortar um tecido? Eu vou cortar 6 centímetros por 22. Por que 22? Porque é 1 centímetro para costurar aqui e 1 centímetro para costurar as costas. 6 centímetros por quê? Para ela ter 2 centímetros finais, ela tem que começar com 6, tá? Então, minha alça é 6 por 22, para minha estatura. Se você for outro tipo de pessoa, com outro tipo de estatura, com outro desenho de decote, essa linha aqui pode mudar. Mas isso porque eu estou usando uma modelagem para a frente e para as costas. Acabou? Aqui acabou. Agora, eu vou ter que fazer o quê? Colocar aqui a minha manga. Essa manga, ela é uma manga falsa. Como assim? Ela tem mais ou menos uns 3 centímetros aqui. Mais ou menos uns 3 centímetros aqui com o babado, tá? O que que nós vamos fazer? Vamos fazer tudo inteiro pra economizar da gente ter que ficar fazendo várias peças. Então, você vai escolher também o tamanho do babado que você quer. Eu vou escolher 3 centímetros da faixa. Mais aqui, ó, 3 centímetros da faixa, mais 5 centímetros do babado. Só que isso ele já pronto, tá? Então, vai ter a faixa aqui e o babadinho aqui.
Se vai barbadinho de 5, eu tenho que pensar que ele tem que ter 1 centímetro de margem de costura. Então, só aqui eu tenho 6. 3 centímetros para minha frente, mais 3 centímetros para minhas costas. São 6, mais 1 centímetro que eu vou costurar aqui. Então, aqui tudo tem 5, 6, 6, que dá 12, 13 centímetros de uma faixa inteira. Então, a manga, para compreender esse desenho que eu tô fazendo, ela tem que ter 13 centímetros daqui até aqui, porque eu vou dobrar aqui com 1 centímetro para passar o elástico, tá? Que tem um elástico. E o que sobrar com a bainha é o babado. Isso tudo vai ser costurado aqui. E qual que vai ser o comprimento dessa faixa? Pra mim, pra dar um franzido legalzinho, eu vou colocar 60 centímetros. E eu vou falar com vocês. A manga tem 60 centímetros pra grossura do meu braço. Pessoas com braço mais gordinho ou mais magrinho tem que pensar. Porque o meu braço ele tem 18 centímetros, tá? Eu tô multiplicando por 3, que dá 54 centímetros, que é a grossura do braço. A grossura do meu braço é 18, multiplico por 3, dá 54. Esse 54, eu mais ou menos fiz para 60. Por isso, eu arredondei para 60, tá? Para poder fazer aqui. E é só isso, gente. É assim, parece complicado a manga, porque eu tô fazendo ela inteiriça. Vai chegar aqui, olha. Eu vou até cortar aqui embaixo para vocês entenderem. Deixa eu tirar essa parte aqui, ó. A manga, ela vai ter 13 centímetros. Eu vou marcar aqui 13 centímetros. Então, imagina que aqui tem 13 centímetros, ó. Imagina, aqui tem 13. O que que eu quero fazer? Vou abrir, porque aqui, se eu não me engano, já tem 60. Aqui, ó, 60. Essa é um lado da manga, tá? O que que eu vou fazer com essa manga? Eu vou dobrar 3 centímetros. Na verdade, 4, porque um vai ser pra... Então, eu vou dobrar 4 pra dentro, porque um eu vou costurar aqui, ó. 1 centímetro eu vou costurar e vou fazer isso com todo mundo aqui. Aí, vai ficar sobrando essa parte, que na hora que eu franzir, vai ficar franzido mais aqui por causa do elástico. E aqui vai ficar o babadinho da manga. É isso que eu tô falando com você. A manga é muito simples. Mas vocês têm que entender toda a matemática que envolve. A matemática é simples, é soma. Mas é 5 do babado com 1 centímetro que eu vou fechar, ó. Então, 6. Mais 3 aqui, 9. 9. Com mais esses 4 depois da dobra aqui, 13, tá? Porque aqui pra cá tem que ter 4, porque 1 centímetro vai ser da costura. E é só isso. A alça, se você quiser fazer no papel também, não tem problema. A alça, vocês podem vir aqui, marca uma linha aqui pra deixar tudo reto. Corta aqui, marca o tamanho que é 22, hein, Caio? Marca 22. A largura aqui é o quê? 6. Então, você vai marcar 6. Corta. Essa alça, são duas dela, tá? Porque eu vou ter que fazer assim e costurar aqui pra virar. Então, essa aqui é a alça, que é 6 centímetros por 22. E aqui vai cortar rente, porque já tem o quê? Medida com a margem de costura. Aqui é a manga. Essa é a manga, tá? A manga é, no meu caso, 13 por 60. Essa é a manga, tá? E é isso que nós vamos fazer. É bem simples, tá? O que complica é porque o que é mais fácil é complicado, que é medir isso aqui. Isso aqui. Aqui, como frente e costas vai ser igual, eu vou cortar normal frente e costas aqui. Porque eu quero igual, tá, gente? Se você quer diferente, isso aí é você que faz. Aqui eu só dou a ideia de como você pode proceder na modelagem. Te dou uma luz. Sabe? Porque às vezes a gente tá tentando imaginar qual que seria a dúvida e como seria uma modelagem boa pra explicar. Às vezes a pessoa fala assim, oi, Dirlane, mas você tinha o jeito mais fácil de fazer. Aí você pensa, esse jeito mais fácil é mais fácil pra mim ou é mais fácil pra quem que vai aprender? Porque às vezes eu vou explicar uma coisa que às vezes parece difícil pra quem já sabe, mas às vezes pra quem tá começando é mais fácil, porque ela tá enxergando o que eu tô fazendo.
Porque às vezes eu chego pra você e falo que você tem facilidade. Faz isso, isso aqui, pronto, a pessoa pegou de primeira. Mas se eu gosto de desenhar igual a manga, eu gosto de mostrar como é que vai ser a manga, pra pessoa entender por que eu tô fazendo aquela conta. Pra quem já sabe, eu falando como é que faz rapidamente, a pessoa, pronto, ela pega. Então, costas na dobra do tecido, tá? E a frente também, na dobra do tecido. Eu espero que vocês tenham gostado. Ele é bem simplesinho, é só isso aqui mesmo. Espero que vocês façam dele uniforme. E qualquer dúvida, tem alguma dúvida ou medo, espera quarta-feira que vai estar a costura. Aí vocês veem se vocês gostaram do jeito que foi feito, do jeito que foi costurado, se gostou do caimento, pra vocês se arriscarem, tá bom? Fiquem com Deus, beijos, até quarta-feira, tá? Não esquece, daqui a pouco tem o sorteio da nossa máquina de costura. Espero que alguma de vocês ganhe. Fiquem com Deus. Tchau!